Presidente Sérgio Almeida Marques. Regente Sérgio Almeida Marques. Dirigente Sérgio Isaac Charles Diego e Walter. Coreógrafo Charles Clay, Diego Araújo e Caio Nascimento. Mó Tarek Figueiredo. Baliza Lil Ferreira. Repertório Marcha dos Vencedores. Primeira peça Wellington High. Segunda peça Trem das 11. Adaptação e arranjos de Deca Batista e Sérgio Almeida Marques e Isaac da Paz. Fanalkmin.